Fala galera, mais um vídeo aí pra gente debater uns assuntos, né? Tava eu estudando, lendo umas coisas, quando me deparei com uma estrutura agnóstica esquisita, né? Porque a palavra agnóstico, né, o agnosticismo, ele tem um conceito muito claro, de origem muito específica, né? E aí eu vi uma variação de agnóstico. Até porque eu estava dando aula sobre um assunto próximo e chegaram a debater comigo o assunto tal, e eu fiquei questionando, fui dar uma olhada e encontrei uma argumentação sobre o agnosticismo que achei meio contraditório e resolvi fazer um vídeo sobre o que é o agnosticismo, né? Para começar, eu vou apresentar para vocês a origem da palavra, né? Que antes de tudo a gente tem que entender o que as palavras significam, né? Por mais que com os anos, às vezes, a palavra ela se modifica, ela constrói novas ideologias, mas uma estrutura básica, as coisas sempre se mantêm, né? É porque a palavra ela é feita para gerar um conhecimento, uma ideologia sobre algo. Se a palavra não tem uma base, ela se perde. Então, a gente não precisa mais falar dela. A gente fala outra, né? Então, o que é agnóstico? Vou colocar aí a origem para vocês verem. Então, a palavra agnóstico, né? Agnóstico é uma palavra muito simples, que ela nada mais é do que a nossa palavra do português ignorante, né? Aquele que ignora, aquele que não conhece, aquele que não sabe, né? Então, o agnóstico, que é mais utilizado recentemente, especificamente para uma questão divina, né? Ele afirma, né, a não existência, mas assim como ele afirma a. Não, desculpa. Ele afirma não saber da existência, assim como ele afirma não saber da não existência, né? O agnóstico é aquele cara que diz que está, além da capacidade humana, compreender se os indivíduos humanos, né, são criados ou não por uma divindade, ou se essa divindade ela existe ou não. Né, está além dos nossos limites intelectuais alcançar tal sabedoria. Então é aquele que não sabe, aquele que não consegue saber, aquele que não entende, né? É incompreensível chegar a essa ideia. O termo agnóstico ele foi utilizado, ele veio à tona, né, nessa estrutura ideológica a partir de um biólogo, né, o Thomas Henry Huxley. Acho que é Huxley, no século XIX, né, onde ele estava debatendo a questão do naturalismo, do evolucionismo, ele tem relação com o darwinismo, né? Então, ele apresenta essa dúvida à ideologia religiosa, à crença religiosa, aonde ele vai apresentar para especificar o que ele está querendo dizer, a ideia do agnosticismo, né? Ele utiliza então o termo agnóstico para debater o assunto. E a partir dele surge o agnosticismo, surge as ideologias e as teorias agnósticas em relação a isso, né? Então, o que é o agnóstico? É aquele que não sabe, que para ele é incompreensível saber se tem ou se não tem. Ponto. Isso é agnóstico. Aí, tô lá eu lendo esse artigo, né? Porque eu comecei esse vídeo falando disso. E encontro que existe o agnóstico teísta e o agnóstico não teísta, o ateu. Não teísta não, porque se você assistir meu vídeo sobre os tipos de religião, né, de visões, você vai ver que existe o não teísta e o teísta. Os agnósticos, eles são não teístas, né? Assim como o budismo, né, em que alega a incompreensão humana, né, sabe, de chegar à afirmação de uma divindade ou não, né? Nós temos que elevar o indivíduo, o ser humano, que somente um ser humano a um grau maior, né, que é o Buda, que na verdade o Buda não é Deus, ele é um ser humano, que chegou à elevação espiritual, conseguiria compreender. E a gente não consegue, né? Então ele é não teísta. O ateu é aquele que não crê em Deus. E o teísta é aquele que crê em Deus, tá? Aí vem, né, eu acho que a sociedade hoje, né, o ser humano nos dias atuais,
Ele chegou num ponto tão esquisito que ele quer rotular todas as coisas. Então você não pode dizer assim: ai, não, eu não acredito, mas eu também não discordo. Não, você tem que dar uma afirmação. Você tem que dizer: eu sim, eu não, né? Eu acredito ou não acredito. A gente virou binário, né? Como diria Judith Butler, o mundo binário, né? Ele não consegue ver que o mundo não tem só duas correntes. A prova disso foi ano passado aí, né? 2019, né? Se você tá vendo esse vídeo muito depois. Que ou era você era A ou você era B, né? Então, se você não é B, você é A, obrigatoriamente. Então, a sociedade, ela surtou nesse ponto. E nessa necessidade de rotulação, você pegou um indivíduo que diz: eu não sei. E disse: você não sabe, mas você não acredita. E você não sabe, você acredita. Como que o indivíduo que afirma, né, não saber, ele pode acreditar ou não acreditar? Ele não sabe, né? Ele está deixando claro que ele não posso afirmar nada, porque é impossível, né? É igual você falar para mim assim: olha, existe vida num planeta lá em Andrômeda. Você acha que sim ou não? Eu falo: não sei, né? O dia que eu for lá, eu descubro. Ah, tá. Então você é o cara que diz que sim, mas não sabe. Peraí, eu tô falando que eu não sei, né? Eu estou dizendo que a minha incapacidade humana de conhecimento para afirmar uma coisa dessa. Eu não cheguei lá. Eu não tenho uma cartinha do meu colega que mora em Andrômeda, né? Que mora, no, sei lá, no planeta sétimo de Andrômeda. Ou que mora lá na galáxia distante, né? Na nova galáxia que descobriram. Descobriram 39 galáxias. Se você não sabe, é divertido estudar sobre isso. Ah, porra, meu amigo tá lá, né? Mas eu não sei se ele existe. Só que eu acredito que ele existe. Porra, se eu não sei, como que eu posso afirmar que sim? Se eu não sei, como que eu posso afirmar que não? Eu tô falando que eu não sei. Eu simplesmente não sei. O agnóstico é aquele que diz que está além da compreensão humana saber. Ele é não teísta, né? Eu não posso dizer que o não teísta é teísta. Eu não posso dizer que o não teísta é ateísta, porque ele é agnóstico, né? Ele está simplesmente dizendo que para ele é impossível afirmar ou discordar. Aceita, mundo, que existe uma terceira opção, né? Não, como que você pega? É como se eu falasse assim: você tem o roxo e o amarelo. Qual que você gosta? Ah, eu gosto do azul. Não. Você tem o roxo e o amarelo. Você pode dizer assim: eu sou um cara que usa azul com amarelo, ou sou um cara que usa amarelo, azul com roxo, tá? Você não pode dizer que você gosta do azul. Você gosta do azul com amarelo ou azul com roxo? Porque só existe o amarelo e o roxo. Porque na hora que você disser que gosta do azul com amarelo, a gente vai dizer que você gosta do amarelo. E na hora que você disser que você gosta do azul com roxo, a gente vai dizer que você gosta do roxo. A gente intitula você aqui e aqui, porque aqui você não pode ficar, né? O agnosticismo, ele é o meio, tá? Ele é exatamente esse lado onde ele diz: não afirmo que esse existe nem que esse. Ponto, eu tô neutro, eu não quero discutir isso aí. Porque para mim tá muito além do meu, da minha capacidade questionar, né? Eu sou um ser que tá admitindo a incapacidade humana. O ser humano, ele é muito prepotente. Eu não sou. Eu sou agnóstico. Até o próximo.